Entre 1964 e 1972 saíram daqui 55.308 toneladas de ostras, o que dá, portanto, uma média aproximada da ordem das 6.500 toneladas ano. Se hoje tivéssemos essas ostras e vendêssemos, por exemplo, a 1 euro o quilo, estaríamos a falar, só no caso deste bivalve, em 6 milhões e meio de euros por ano. Mas um estuário tem outros recursos. São ecossistemas dos mais produtivos da biosfera. A Convenção de Ramsar, que é uma convenção internacional que surgiu no Irão, o Ramsar é uma cidade do Irão, de que Portugal é parte contratante desde 1980, com mais de 130 países do mundo, onde também está, para lá destes países, está também a ONU e a Unesco, que é uma convenção que aponta uma produção pós-estuários da ordem dos 22.382 dólares hectare ano em termos de produção. Ora, se nós pensarmos neste número e multiplicarmos isto por cerca de 16 mil hectares, que é a área deste estuário, estamos a falar efetivamente num rendimento extraordinário. Mas os estuários não são só ricos dentro da sua área. E esta mesma convenção diz-nos também que 60% das pescas comerciais do mundo têm dependência direta, portanto, do conjunto de estuários, rias, lagoas costeiras e uma faixa marginal de mar aberto até 6 metros de profundidade na baixa mar. Estamos, portanto, a falar de ecossistemas dos mais ricos da biosfera. E ecossistemas estes que trabalham gratuitamente para o homem, em que o homem, efetivamente, só aparece na fase de colheita.